esse baile, se liga só. Fala um pouquinho, amigo. Quer dar uma palavrinha? Ao vivo. Quer falar um pouquinho? Nós estamos acertando aqui a professora Bini, que sou o evento do Jornal. Olha, vamos fazer. Rapaziada, ao vivo, show da Beat, galera tá ensandecida. Qual o seu nome, amigão? Meu nome é Alan. Alan, tá curtindo o evento? Demais, você é louco, sou pedrada, põe o capacete. Encontro das tribos, deixa eu te fazer uma pergunta. Essa miscigenação, essa troca de bandas, 3030, Mato Seco, Beat, essa diversidade, você tá curtindo? Demais, demais. Vim mais pelo reggae, sou do país do reggae. Mas Beat tá dando um excelente show. Martin Brownies, nunca tinha visto. Mano, foda, foda demais. Maneiro demais. É, esse é o nome, é Encontro das Tribos. O encontro de várias bandas, uma galera, uma energia incrível. A galera não arredou o pé. Você tá molhadão, né? Tô molhadão. Nem comprei capa, tava pulando no show do Armandinho. Maneiro, é isso aí. Independente da chuva, independente se é chuva ou sol, mais importante tá curtindo o evento, certo? Sempre vou estar curtindo, não vou arredar o pé daqui. É isso aí, mano. Voltamos aí, agora fica ao vivo, show da Beat. Tá muito louco, mano. Mete marcha, é nóis. Não se esqueça, use, seja, ouça, diga, tenha amor, gaste, viva, pense, fale, compre, beba, leia, vote. Não se esqueça, use, seja, ouça, diga. Não, senhor, sim, senhor, não, senhor, sim, senhor. Mas lá vem eles novamente, já sei o que vou fazer. Reinstalar o sistema. Dia a dia mudou. Mudaram os horários, hábitos, lugares, inclusive as pessoas ao redor. São outros rostos, outras vozes, interagindo e modificando você. E aí surgem novos valores, vindos de outras vontades. Alguns caras